Si, bien, bien. Ô Zelão, ô Zelão. Machucou, Zelão? Machucou, Zelão? Vem mais pra lá que dependendo de onde ele vai. Marca praga, marca praga. Ih, já enrolou. Marcha fraca, botasse uma marcha e ele tinha subido. Mas não fica na frente, né?
Você viu? Minha moto entrou neutro. Aqui, ó. Olha lá o problema aqui, ó. Preguei, ó. O lazareto e mosca também. Minha moto entrou neutro, filho. Meu, nosso amigo para aí, mosca ali, ó. Aí um para também, eu preguei a traseira do outro.